Hoje estamos inaugurando aí a exposição Legados da Grécia, que é uma verdadeira viagem pela Grécia, né? A gente conseguiu reunir mais ou menos 4 mil anos de história aqui no Piso Mariana, onde as pessoas vão ver o legado que a cultura grega trouxe para o Ocidente, né? Em vários quesitos, né? Como a arte, a música, a arquitetura, a ciência, a política, né? Tudo está relacionado com os gregos. A gente tem a impressão de que tudo nasceu deles. E está muito bacana, tem muita informação, muita curiosidade, né? Tem peças belíssimas, tem réplicas, tem peças originais. Eu tenho certeza que a pessoa que vier aqui no Piso Mariana, aqui do BH Shopping, vai se sentir na Grécia, né? A exposição está muito bem montada, você vai ver o Pegasus, você vai ver uma réplica do cavalo de Troia com 6 metros de altura, você vai ver todos os deuses do Olimpo. Na questão de interatividade, você vai poder tirar uma foto numa biga vestido de grego, ou se não, tirar uma foto como você estivesse em Atenas, no Partenon. Então é super divertido, vale para pais, para mães, crianças, adultos, jovens, quem conhece a Grécia, quem nunca foi na Grécia. Então acho que vale a pena dar um pulo aqui no BH Shopping, de hoje até o dia 17 de setembro, aqui no Piso Mariana. Vem fazer essa viagem aí pela Grécia, que vai valer super a pena.